muito feliz de coração, uma emoção que eu não consigo explicar, né, com palavras. É, minha família aqui, presente, né, o meu filho está aí, que é o preço que foi do André também. E para todos vocês que, no momento mais difícil da minha vida, vocês estiveram do meu lado, me apoiaram. E pode ter certeza que eu vou dar meu sangue para poder ganhar um título aqui no São Paulo. ここで、今日はまた自分の家族である、アンデア、お客さんにも、応援していただきますし、会社の方にも、一生懸命やりました。あとは、ここに来ていただいているたくさんのサポーターの皆さんのためにも、今日の勝利を捧げたいと思います。自分ができることを精一杯、このチームのために態度を取れるように一生懸命やっていきたいと思います。ありがとうございます。これからも戦い方を集中していきたいと思います。